Gratidão, gratidão, Deus. Gratidão, universo. Gratidão, meu mentor Uriel. Gratidão. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o seu santo nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu reino, o poder e a glória para sempre. E que a graça de Deus Pai e a doce consolação do Espírito Santo seja conosco, não só hoje, como para todos sempre. Amém e amém. Olá, muito bem-vindo ao canal Rainha do Universo. Com você, sua amiga Zuri, marcando presença no canal, deixando aí os meus sinceros agradecimentos à união dessa família linda aí. Tenho certeza que estão em intercessão pela saúde da minha filha e pela saúde das demais pessoas que estão aí passando por essa dificuldade. É corrido, é cansativo, né? A gente tratar de algo inusitado dentro da nossa família, dentro da nossa casa. Mas eu quero agradecer de verdade as palavras de incentivo, de força, as orações que eu tenho certeza que está chegando ao trono da graça. Não só por ela, como falei, mas como tantos aí estão passando por essas dificuldades nas famílias. É complicado? É complicado, mas juntos somos mais fortes. Gratidão, minha gente. Gratidão, família. Eu nunca me senti tão amparada, tá? Por Deus, pelas forças do universo, meus amigos de luz. Gratidão, viu? Gratidão. E vamos continuar intercedendo pela saúde dos nossos, né? E a minha filha, ela está isolada, com todos os cuidados, né? E eu só tenho a agradecer. Agradecer de verdade aí o carinho de vocês, as demonstrações de carinho e afeto. Gratidão. Vamos lá, minha gente. Energias predominantes para esta quinta-feira. Olha, deixa eu falar uma coisa para vocês. Eu vou lançar o desafio aqui em breve. O pessoal que ganhou o sorteio já está em contato conosco, já está sendo agendado. Vou pedir novamente paciência, porque essa semana realmente é uma semana meio que fora de contexto, mas eu estou fazendo o que posso, na medida que posso, tá? E vou lançar o desafio em breve. Seja membro do nosso canal. Nós íamos essa semana programar lives aí para os membros, né, para o povo aí, também aqui do nosso canal, né, para os inscritos, mas infelizmente com essa situação toda eu acabei me desviando desse foco, tá, dessa ideia, né, porque ficou muito, muito, muito corrido para mim, tá? Mas a gente vai estar aí lançando aí em breve o nosso desafio, a nossa live vai ser diferenciada aí. A gente vai ter live para os membros, a gente vai ter live aí de superchat, live sem superchat. Então a gente vai programar algumas situações que vão beneficiar a todos vocês, tá? Para que ninguém fique de fora, tá bom assim? Então se inscreva no nosso canal, você que não é inscrito, compartilha. Né? Se for da sua vontade. Aqui, gente, vocês têm o livre-arbítrio, tá? Aqui eu não induzo nada. Quando eu faço sorteio, é para benefício de vocês. Quando eu promovo algo, com certeza é para benefício de vocês em primeiro lugar, tá bom assim? Vamos lá, gente. Energias predominantes para o dia. Dia hoje, 18, quinta-feira. Se eu errar aqui no 18, depois vai ser ratificado lá. Eu só sei que vai ser quinta-feira. Quinta-feira para Áries. Que sejam as melhores energias para todos nós. Ariano, Ariana, possibilidade de uma oportunidade aí para você nessa quinta-feira. Zuri, mas oportunidade relacionada a quê? Pode ser oportunidade relacionada a trabalho, algo que você está esperando há muito tempo, ou algo aparecendo inusitadamente. Harmonia em família. Se você estava aí com problemas familiares, as coisas aí melhorando, né? Entre casais também, tá? Que moram juntos, mais harmonia dentro de casa aí nessa quinta-feira. Possibilidades aí, né, de romances, de namoros, entrarem aí num estágio mais ameno, mais tranquilo, ok?
Então isso é bom, tem energias de paz aí para vocês nessa quinta-feira, tá? E oportunidades podem aparecer realmente aí no trabalho, né? Ou até mesmo no setor sentimental. Quero que você vibre aí no contexto, tá bom assim? Perdão. Olha só, para vocês, tá, que tá naquela vibe aí de pessimismo, achando que as coisas para você é difícil andar, saia dessa vibe logo para você não bloquear as melhores energias que virão para você. Outra coisa, quem perdeu alguém da família ainda sofre por isso, tenta driblar esse sentimento, tá? Porque não é bom, é prejudicial a vocês. As pessoas que estão sofrendo por um ente querido, né? Uma pessoa querida que desencarnou, cuidado, gente, com essas energias. Muito cuidado, tá? Outra hora eu vou gravar um vídeo relacionado a isso. Então, vamos lá para Touro, Taurino, Taurina. Desculpa, tá, gente? Taurino, Taurina, reconciliações. O Cavaleiro vem trazendo aí para você um recadinho de honra, as melhorias aí no setor sentimental, retiradas de obstáculos. Você estava com dificuldade aí no setor sentimental, as coisas aí melhorando. Honra na espiritualidade, fez trabalho espiritual, fez simpatia, fez alguma coisa, as coisas aí fluindo para você. Outra coisa também. Está removendo obstáculos no setor profissional, trabalho. Você que está com dificuldade de arrumar trabalho, né? Preocupados com isso, essa quinta-feira tem a possibilidade de você receber uma boa nova, porque o cavaleiro está sim retirando todos os obstáculos. Desejos realizados, saudades recíprocas. Isso é bom. Aquele, essa aliança aqui, ela significa no setor trabalhista uma aliança, tá? De repente um novo emprego. Mas aqui também significa assim novos compromissos renovados. Então, bacana também. Vamos lá para Gêmeos. Geminiano, geminiana. Oh, meu Deus. Estabilidade no amor, a espiritualidade trazendo para você, sabe aquela história de que tá tudo em paz, vai permanecer em paz? Se tava ruim, as coisas vão, né, virar, vai ter uma virada de situação aí, uma virada de jogo. Espiritualidade é com você. Olha, opte pelo Salmo 23, que vai fazer uma diferença aí para você. Zuri, como fazer o Salmo 23? Faz uma novena, tá? Mas eu tô vendo a coisa aí, é em constante melhoria e vai perdurar aí essa melhoria no setor amoroso, estabilidade no setor financeiro, né? Você aí ficando menos preocupado com as contas a pagar, porque você está vendo o jeito, tá? Muitos aí nessa quinta-feira tendo a possibilidade de se organizar financeiramente e espiritualidade aí do ladinho de vocês. No amor, como eu falei, possibilidades aí de novos votos e reconciliação. Mensagenzinha para vocês. Alegrias, novidades, tem tudo a ver com aquela tiragem ali, espiritualidade. Aí, juntinho de vocês aí, escutando, respondendo, te livrando, notícias boas. Gostei, viu? Vamos para Câncer, canceriano. Canceriana é a polêmica aqui, né? Canceriano, canceriana, bênçãos. Opa, novidades relacionadas a algo que estava te preocupando. Prosperidade para muitos aí, novidades concernente a uma situação que estava assim. Era um assunto meio que delicado e nessa quinta-feira você podendo resolver. Pode ser no setor amoroso? Pode. Um segredo, tá? De repente você pode aí descobrir algo, né, que estava em oculto, em off, e que vai, a partir daí você vai poder ter uma visão de como solucionar aí situações. Então está positivo, tá bom? Ah, saúde também, pessoa que estava com dificuldade aí na saúde, melhorias na saúde. É, bênçãos divinas aí para vocês. Se você tem entrado aí pedindo, tem essa ajuda aí espiritual de bastante ênfase, tá? Anjos, arcanjos aí lutando aí, né? Por você aí guerreando a teu favor. Então a vitória é certa. Opa, só para lafiar, ó. Bênçãos, saúde e melhoria, bênçãos em todos os tipos de questões aí que você estava tendo dificuldade. Setor amoroso, setor financeiro, saúde.
Vamos agora para leão. Leão, leão, leão. Leão aí, o contorno dos obstáculos, eu tô vendo aqui. Leão é o segundo da filhota, né? Como todos sabem aí. Olha só, eu tô vendo alguns obstáculos aí, tá? Não se sabote, não deixe a peteca cair, tá? Eu vejo situações aí, uma traição pode ser descoberta nesse inteirinho aí, nessa quinta-feira. Ou seja, alguém tentou te puxar o tapete, você descobrindo aí nessa quinta-feira, o que pode deixar você um pouco triste, porque você não esperava vindo dessa pessoa, tá? Não tá tão ligado no setor amoroso, não. Pode ser, né, uma amizade de longo tempo, um parente. Mas eu vejo que alguns conseguem contornar isso, mas outros com dificuldade, meio que decepcionados. Vamos mudar essa vibração aí, que não é bacana, tá? Criar expectativa no ser humano é complicado. Em contrapartida, como eu falei que ela não era no sentido amor, as traições, no amor, possibilidades aí de novas reconciliações, novas situações aí, levando a uma declaração de amor. Tem sentimentos recíprocos aí, tá? Você ama? A pessoa também ama. Você tá triste? A pessoa também tá triste por você, por estarem separados, enfim. Mas nessa quinta-feira tem a possibilidade aí desse amor vir à tona. Então, tá bacana, sim. Tá? Acho que é só um pouco, tá faltando um pouquinho, sabe, de que aí, de vocês deixarem o orgulho de lado e encarar uma situação com o coração, tá? A gente tem que usar muito a razão, tem, mas aqui o coração vai valer a pena usá-lo. Que você vai sentir da outra pessoa também essa reciprocidade. Vamos agora para a virgem. Virginiano, virginiana. Tem colheitas? Tem. Tem aqui também a possibilidade de um ganho inesperado de dinheiro, ou seja, você vencendo uma batalha. Essa batalha pode ser judicial. Essa batalha pode ser aí uma questão amorosa. Eu só sei que você tá tão, sabe, tão proveniente a lutar pelo que é seu, que nessa quinta-feira você vai colher aí algumas coisas que você realmente havia plantado, havia acreditado, nessa quinta-feira pode chegar até você. Colheitas no setor amoroso também temos, mas a maior colheita aqui é no setor material, financeiro, tá? Você é disposto a pegar, se apossar aí do que é seu. Tipo, ninguém mexe, é meu e acabou. Mas ainda tem algumas pessoas ainda que estão meio tristinhas devido a uma situação anterior aí, que pode ter sido aí um falecimento ou alguém doente na família. Se livra um pouquinho dessa energia para que você possa aproveitar tudo que vier de bom aí para você. Não se permita esse bloqueio, tá? As preocupações também estão te deixando dessa forma. Então eu vou pedir, largue isso de mão. Olhe as coisas com mais positividade, olhe para frente. Tem muita coisa boa para acontecer aí com você. Não parou. Tá? Então olhe as coisas com mais otimismo. Deixa o pessimismo de lado, tá bom? Não fica aí negativando a tua situação, não. Porque ela não é negativa. Vamos lá, Libra. Libriano, Libriana. Opa, Libriano, Libriana, como é que tá isso, hein? Estão tudo, reconciliações de verdade. Mas, olha, existe reconciliação de mentira. Ó, aqui tá muito propenso a reconciliações, volta de alguém pra casa. Um contexto mais familiar aí. Seu companheiro, a companheira, né, saiu de casa, tem esse retorno, tem reconciliações, tem alegrias concernentes a pessoas de dentro da família, pessoas aí te trazendo notícias boas. Olha, de repente uma situação aí, você que estava desempregado, desempregada, podendo sair aí dessa postura de desempregado, desempregada, para uma nova fase aí, bem benéfica. Os librianos, eles estão assim, numa energia bacana. Não sabote. E outra coisa, cuidado. Contar os seus segredos nessas alturas do campeonato vai ser como se fosse um tiro no pé. Então evite isso. Quando eu falo evite, evite para qualquer pessoa. Evite contar para qualquer pessoa. Porque, na realidade, tem muita coisa para você descobrir depois. E depois você pode se culpar por ter culpado em pessoas aí que
Não valeu muito a pena. Evite isso para que eles não venham aí, né, negativar uma situação tão bacana, né, com olho grande, com inveja que está chegando para você. Então é melhor que evitar, né? Depois eles vão contemplar aí a sua vitória. Escorpião, escorpiano, escorpiana. Ó, escorpiano, escorpiana tem desejos realizados, tem alegrias no amor, tem portas abertas, tem possibilidades aí de uma oportunidade única na tua vida, tem situações amorosas se resolvendo. Essa porta aberta aqui, ela pode ser você abrindo seu próprio negócio, você decidindo optar por uma outra situação trabalhista e tendo êxito. Desejos realizados é algo que você tem no seu coração, que você tem um desejo. Você pode dar início, né, a essa empreitada de realizar esse desejo. E no setor amoroso aqui, bem, bem bacana, porque a saudade também é recíproca. Você sente falta, a pessoa também sente sua falta. Só deixa um pouquinho o orgulho de lado, tá? Isso não quer dizer que você tem que correr atrás, não. Mas, né? Pensa de uma forma mais leve. Vibre de uma forma mais leve. Amigos de luz aí com você. Aproveite. Aproveite dessa presença. Peça, agradeça. Eles estão aí para te proteger, para te resguardar de olhos maus, de inveja, de demanda. Agradeça, tá? Sagitário, sagitariano, sagitariana. Sagitariano, sagitariana, pode estar entrando num sacrifício aí de um relacionamento conturbado, tá? No ciúme, nas acusações, nas brigas. Queria muito imensamente pedir a vocês para que você procure uma ajuda espiritual imediata. Alguns de vocês vão precisar. Por que que eu estou falando isso? Porque essa energia de briga, ela é relacionada a alguns desentendimentos. Tá? Entre casais, entre relacionamentos, ou até entre os filhos. Então não é uma energia boa, tá? Esses ciúmes seus, ou então esses seus pensamentos de dúvidas com relação à pessoa, né, tá acabando aí com o seu emocional. Para alguns isso aqui, tá? Não é para todo mundo não. Então você tem que recorrer a uma ajuda espiritual. Não deixa a coisa assim ir pelo ralo não, tá? Até mesmo porque tem jeito, se você correr. Isso é para alguns, é energia para alguns, não é para todos. Você precisa sim de um auxílio espiritual. Ponto. Deixa eu ver as mensagens aqui. Uma mensagem para vocês, para ver se alivia. Isso aí, olha só. Concernente ao setor amoroso. Então, a energia de vocês, pelo que eu estou vendo ali, a maioria está por uma situação sentimental, emocional, tá? É melhor que se resolva isso de uma maneira espiritual. Não vai adiantar você falar, você questionar, você querer que as coisas sejam do seu jeito, porque tem situações aí de magia na história. Não para todos, mas para alguns. Então procure uma ajuda. Capricórnio, capricorniano, capricorniana. Olha, tem aqui prosperidade? Tem. Tem oportunidades para vocês aí de mudanças de trabalho, mudanças de ambiente, ou até uma suposta viagem, uma combinação aí, né, com pessoas para viajar aí, de repente, para o fim de semana, você já projetando algo sobre. Eu só vou pedir uma coisa para você. Quando você tiver, sabe, na sua tristeza, não fica alimentando ela, não, dando vitamininhas para ela, não, sabe? Se você acordar bem, você vai, né, acordar, vai agradecer, e aí o dia, né, é propenso a ser ameno, tranquilo. Não fica alimentando tristezas, remoendo o passado, remoendo situações tristes, não. Até mesmo porque eu vejo movimentações para vocês nessa quinta-feira, eu vejo prosperidade para vocês nessa quinta-feira. Eu vejo situações se movendo, algo que estava parado, tá? Que estava estagnado, pessoas que estavam em stand-by aí se manifestando, tá bom? Só não fica remoendo situações do passado, vida que segue, tá? Vida que segue, você só não pode parar. Vocês têm contado muito com essa figurinha aqui, ultimamente. Eu não sei se vocês ainda não descobriram quem é a pessoa que de uma forma indireta acaba te prejudicando, até espiritualmente, na energia,
ela existe para muitos de vocês aí. E às vezes ela está tão próxima, você não consegue captar isso aqui, tá? Uma vez que captada a presença dessa energia negativa como pessoa, como ser humano, se afaste. Muito, muito também pode ser uma energia tipo de passagem. Algo que está aí entrando aí para vibrar aí junto de você e aí vai complicar um pouquinho. Se afaste, se você sentir arrepio, se você sentir alguma coisa aí que não está normal, né, procure aí orientação espiritual. Se você sentir que você está abaixo aí do estimado na energia, procure uma ajuda espiritual. Porque a sua quinta-feira, ela não está com a energia tão ruim. Mas se você se permitir, a coisa pode desandar um pouco, viu? Vamos lá para Aquário, Aquariano, Aquariana. Aquariana, Aquariana. Oh, meu Deus, mensagens de desbloqueio que pede sabedoria numa conversa que você vai ter numa comunicação com o ser amado. Vejo encontros, vejo boas conversas, vejo situações aí de justiça também. Provavelmente uma comunicação aí nessa quinta-feira. E pedindo que você use de muita sabedoria para a solução aí do seu setor emocional aí. Um desbloqueio pode acontecer, uma comunicação aí está bem evidente. Vamos lá, uma mensagem para vocês. Fim de sacrifício, algumas tristezas tendo fim aí, preocupações com saúde também aí se esvaindo, né? Desaparecendo. Então, nessa quinta-feira, tipo, solução. A gente tem solução para vocês aí nessa quinta-feira. Isso é maravilhoso. Solução de problemas, solução na saúde, solução em relacionamentos. Peixes, meu peixinho querido, sobrou para vocês, ok. Não, não é sobra, não. Deixa eu falar para vocês uma coisa. Muitos estão calados diante de uma situação difícil. Vocês pensando em se acredita ou não acredita em determinado assunto. E isso está fazendo mal para vocês. Está te incomodando, está te deixando inquieto. Você está desconfiado de situações, é isso, está te deixando inquieto, tá? Cuide mais da sua saúde, cuide mais da sua alimentação. Evite aí o açúcar em grande quantidade, evite gorduras em grande quantidade por causa da sua saúde, seu alerta na espiritualidade, tá? Outra coisa, tem pessoas esperando você se manifestar, contar o que é que tá acontecendo, sabe? Doidos para saber o que é que tá acontecendo aí na sua vida. Então, qual é a tua postura? Não conte, deixa ela se remoer. Tá bom? Opte aí, se você puder, faça aí uma novena também do Salmo 23, tá? Para você ter um refrigério. Novena, 9 dias, ok? É um salmo pequeno, mas muito poderoso. E você pode estar utilizando aí. Um novo amor pode aparecer nesse inteirinho. Eu só não quero que você entre de cabeça. Avalie a situação. Não acredite em tudo que você ouvir de imediato. De tempo ao tempo, tá? Ninguém ama o outro, tipo, da noite pro dia. Então, você avalia bem a postura dessa pessoa que você tá conhecendo agora, tá? Observa, você é bem observador e vai, com certeza, captar qualquer situação aí que seja mentira ou exagero, tá bom assim? Meus amores, um beijo de luz para vocês, contando aí com as orações de todos. Gratidão, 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 gratidão. E namastê.